sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Beleza? Tudo bom com vocês? Mais um super fornecedor. Inclusive esse fornecedor que eu vou mostrar pra vocês hoje é uma loja top demais. O nome da loja é Fica Bonita, tá? Gravei nessa loja no começo do meu canal. Pessoal, mais de 500 mil pessoas assistiram o vídeo dessa loja. Só pra vocês terem uma ideia, tá? Fica na Avenida Vitor Hugo, na rua Vitor Hugo, aliás. Bem próximo aqui, vou mostrar pra vocês, ó. No Shopping Valtier ali, tá vendo, ó? Shopping Valtier, esquina com a avenida com a rua Canoas, tá? Ó, Shopping Valtier com a rua Canoas, não tem errado, aqui na Vitor Hugo. Vou mostrar pra vocês o caminho. Ó, o nome da loja é Fica Bonita, tá? Não tem errado, ó. Vai ter essa casa de embalagens aqui, ó. Vocês vão vindo aqui, vão descendo, indo pro final da rua, tá, galera? Ó, é aqui, a loja é essa aqui, gente, ó. Número 64, na rua Vitor Hugo, tá aqui, ó. Fica Bonita, tá? Número 64, beleza? Vamos lá então, gente. Estou entrando na loja aqui para mostrar para vocês, tá? Só para vocês terem uma ideia do que eles trabalham aqui. Loja maravilhosa, tá? As roupas que eles trabalham aqui, gente, é a coisa mais linda. Vocês vão adorar, tá? E tem variedade, tá? De tamanhos, de estampas, de modelos. É muita coisa legal pra vocês aqui. Não é à toa que foi um grande sucesso no meu canal aqui, certo? Vamos lá então, gente, ó. Vou começar logo na entrada. Já tem uma promoção que me chamou bastante atenção. Olha que vestidinhos lindos. Eu tô aqui com a Tatiane, tudo bom, Tatiane? Tudo jóia. Ela vai ajudar a gente aqui passando os preços, mostrando os modelos, explicando tudo o funcionamento da loja, certo? Pessoal, olha que bacana aqui. Vamos tirar um aqui, tá? Pra gente mostrar pra eles, ó. Aqui eu vou passar o preço de atacado, tá, gente? Tá. Todos os preços que nós vamos passar pra vocês, gente, aqui é preço de atacado, tá? Isso. A gente trabalha com varejo também, mas o varejo a gente passa no, sempre no privado. Quem tiver interesse, chama no WhatsApp, que a gente também dá atenção pro pessoal do varejo, tá? Olha que lindo, esse gente. Aqui no atacado sai a R$28,99. Vai do PP ao G, tá? R$28,00? Eu pensei que era R$35,00. 35 é, no varejo. Ah, no varejo, isso, legal. Tá 28 bom? No atacado, tá? Beleza. Bom. Olha que lindo aqui, gente, ó. Variedade. R$28 no atacado. Gente, essa loja aqui só trabalha com produtos de qualidade, tá? Bem fofinho. É, olha que lindo, ó. Uhum. Isso aqui já fica logo na entrada da loja pra vocês terem uma ideia, tá? Sempre vem variação de estampa, ó, tá, olha, gente? Que lindo, essa gente. Estampa que eu tô te mostrando hoje, mas pode ser que daqui um tempo já tem disponibilidade de outras estampas na loja. Vai sempre variando. Outra coisa importante é o preço, tá, gente? Que a gente tá passando pra vocês aqui. O preço que nós vamos passar hoje pra vocês nesse vídeo é o preço do dia da gravação, tá? Então pode ser que você veja daqui há uns 6 meses, então você consulta o preço para ver se ainda é o mesmo, tá bom? Isso. Olha que lindos, R$28,00, olha esse branquinho, olha que lindo, galera. Então aqui logo na entrada da loja já tem essas ofertas para vocês aqui, só para vocês terem uma ideia, tá? Vamos lá, então eu vou direto nos vestidinhos aqui que eu achei lindo demais, tá? Se bem que tudo aqui é muito bonito, né, gente? Eu vou comer, olha, eles também trabalham com a linha bebê, vou mostrar para vocês aqui, ó. Nós já vamos mostrar pra vocês aqui. Sair da maternidade. Sair da maternidade, tem menino, menina, isso, tá? Tudo certinho, ó. Olha aqui, ela separou tudo bonitinho pra vocês aqui, gente, ó. Ó, esse certo? Aqui o pessoal compra muito como sair da maternidade também. Monta, né, o kitzinho, o pulloverzinho, né? Acompanha 3 peças, o sapatinho é a parte, tá? É. Quem quer montar o conjuntinho. Certo. É conjuntinho, né? Aqui o de menina, ó, também, vem a batinha. 3 peças. Já vamos mostrar pra vocês o preço aqui. Aqui a saída da maternidade mais em conta que a gente tem na loja, de R$45 no atacado, gente. R$45? Ó, gente, todo reais. Esse conjunto completinho. Aqui, ó, completinho. Masculino, tá? E feminino. Olha feminino só que legal, bastante, ó, variedade. Gente, essa loja aqui, eu falo pra vocês assim, assino embaixo, a qualidade deles é demais. Só trabalha com coisa boa, tá? Linha temática.
Super luxo, ó. Lindo, Mini, né? Aqui, quem quer festa da Mini? Quanto tá custando esse aí? Esse aqui vai ser R$79,99 no atacado, olha, gente. Linha 1, 2, 3, tá? No atacado R$79,00, né? R$79,99. Olha só. O acabamento, o tecido, tudo muito bem cuidado. Sim, aqui. Sempre vem o forro, a tule protegendo a pele da criança para não ter problema, né? Um super laço que as mães adoram. Lindo, né? Demais, né? É uma mini luxo aqui. Certo. Tem aqui na nossa loja também um cafezinho, um chazinho, tá? Vem conhecer a nossa loja, conhecer nossos produtos, tá? Vamos atender todas vocês com o maior carinho. Deixa eu mostrar aqui pra eles aqui que eu fiquei apaixonado por esse vestidinho. Olha só essa linha aqui, gente, ó. É a linha 1, 2, 3. É 1, 2, 3? É. É, olha só que lindo aqui. Sempre conferindo a disponibilidade de tamanho, modelo, modelo na loja, modelo, né? Ainda tem, né? Olha, olha só, pessoal. Essa linha aqui que a gente tem hoje na loja, ela tá saindo a 65 no... 69 no atacado, no, né? Isso, no atacado. A média de 65 a 69 no atacado, nessa isso? Faixa. Certo? Olha só. Todos esses modelos que eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, é nessa faixa aí, tá, gente? 65, 69 reais. Olha que legal. A gente tem assim, ó. É, quem quer? Esse aqui vem sem o boleirinho, né? Mas amanhã tá mais friozinho agora. Temos boleirinha avulsa que a mãe pode agregar junto com o vestidinho pra, né? Olha que lindo. Gente, todas essas peças aqui tem no Instagram, tá? Segue eles no Instagram. Vocês vão ficar apaixonados pelo Instagram deles. Aqui tem muita coisa legal pra vocês aí. Ó, aqui é um moranguinho, ó. R$49,99, gente. R$49,00, gente, ó. R$49,00 um vestidinho desse no atacado, tá? No atacado. Aí você vai me perguntar, Beto, mas quanto que é o atacado deles? Gente, 6 peças. Só 6 peças, né, Tati? Variadas ainda. Já ainda pode variar, então é atacado. Quer dizer, facilita demais pra você que é lojista. Você que tá querendo começar agora a vender... Não precisa investir tanto capital, né? Vai ajudar muito vocês. E eles enviam pro Brasil todo, tá, gente? Olha aqui, ó. Linha festa, super luxo, ó. 1, 2, 3, ó. Essa linha aqui já é a linha mais arrumada que a gente tem, né? Então tá na faixa de R$89,99 atacado, gente. R$89,99, quem, né? Quer comprar no atacado é mínimo 6 peças variadas da loja, tá? Tá, olha só, gente, a variedade. Olha esse vestido branco aqui. Linha batizado, daminha, 1, 2, 3. Olha só, gente, essa loja é completa nesse segmento aí, tá? De vestidos temáticos, vestido pra festa, tem tudo, tudo aqui, tá? Pode chamar, pede, vai no Instagram, pede o catálogo, né, Tati? Tem um catálogo, não tem, sim, pessoal? Sim, tem lá tudo certinho, Tudo certinho, ó. Olha só, galera. Muita variedade. Olha só, olha esse aqui, olha esse amarelinho, galera. Esse aqui tá na faixa de quanto, Tati? R$89,99. Olha o detalhinho do cinto aqui, ó. Certo, pode tirar o nesse aqui pra mostrar? Sim. Tira aqui pra mostrar pro pessoal. Aqui, ó. Tira aqui atrás, ó. Olha, gente, olha o detalhe, tá? Olha, aqui vocês conseguem ver que é coisa tu, é... Aqui você consegue ver que é tudo de primeira, material bom, tecido bom, tá? Bem princesa. Muito bem costuradinho. Bem princesa mesmo, tá? Vamos continuar. Olha, esse aqui é novidade, ó, também, aqui, ó. Olha, pode tirar um desse aqui, Tati? Pode, por favor. Tira. Olha só. Ó, esse aqui. Também linha 1, 2, 3, ó. Super lindo. Já de coleção nova. Bonito demais, né? Tacado, olha esse mesmo aqui, preço, R$89,99. Né? Isso, aqui embaixo já é a nossa linha Baby, aqui, ó. Essa aqui. Aqui já é a linha Baby? Bebê, PMG Bebê. Certo. Tá? Os branquinhos bebê batizado ali também, vou mostrar aqui, começar daqui pra não deixar passar batido, ó. Olha só, bebê batizado aqui, gente, ó. É um mais lindo que o outro, né? Fica até difícil de escolher pra comprar, gente, ó. Olha a variedade. Olha só isso aqui. Que lindo, gente. Certo? Esse aqui vem com essa... Como chama esse? Já acompanha o boleirinho. Boleirinho, esse, né? Faz. Esses três acompanham o boleirinho, já faz parte da peça. Olha que legal. Esses estão quanto? Esses aqui no atacado R$89,99 com casaquinho. Com já. Casaquinho já, né? Isso. Olha só, galera. Top demais, né? Nem à toa que essa loja aqui, quando eu gravei no primeiro... No comecinho do meu canal eu gravei aqui, deu mais de 500 mil pessoas assistiram, né? Sim. Com um sucesso, assim, ó, absurdo. Vermelho, também amo muito também, ó. Lindo também. Olha que bonito, galera. Olha só a nossa linha, chapéuzinho. Faz sucesso também, chapéuzinho, gente. Fica uma graça.
Nossa, que fica da hora, bem chuchuquinha. Quanto é um desse aqui, dessa esses linha? Esses aqui no varejo, no atacado, R$59,99. R$59,99, olha só. Variação de cores. Ó. Linha 1, 2, 3 só, tá, gente? É 1, 2, 3 também, né? Isso. Beleza, gente? Esses aqui, deixa eu mudar de lado aqui, que já vestiu um pouco maiores, né? Sim, esses sim. Aqui, essa aqui linha. Já são... Vou mostrar pra vocês. Isso. Pronto, aqui você aqui. E a linha 4, 6, 8, 10, 12, 14 e 16, tá? Um vestido desse aqui no atacado hoje, ele tá saindo a R$85, gente. R$85? É, R$85. Saia com detalhe em brilhinho, elas adoram, bem princesa, bem variação princesa. De cores, tem muita cor. Olha só, galera. Né? Então, esse aqui também é o mesmo preço? Mesmo preço. Olha só que lindo. A numeração, qual que é mesmo? Do 4 ao 16. Do 4 ao 16, né? Olha só. O pessoal pode até comprar, assim, claro, quando voltar tudo ao normal, até para alugar também, né? Sim, olha que lindo, galera. Vamos torcer para voltar tudo ao normal aí, né? Aqui também, ó, tem estampado também, né? No mesmo tamanho? E essa linha aí, sim. É uma coleção diferenciada, né? Com jeans, assim, ó. Detalhezinho. Alguns acompanham a mascarazinha, ó. Não são todas, não, tá? É uma coleção que veio diferencial. Essa linha aqui, a gente já tá com uma grade um pouco, né? Mas ela sempre veio do 4 ao 16. Em breve teremos novidades também. Tá, senhora. Vamos continuar aqui. Você ia mostrar esse azulzinho? Aqui já é uma outra linha também. Linha festa, né? Só que o detalhe dele é que a saia é lisa, não tem brilhinho, né? Assim, nossa, ó. Olha que top, muito bonito. Essa linha aqui, ela já é um preço um pouco diferente da outra lá. É R$89,99 no atacado, tá? Uhum. Olha só, olha o acabamento, olha o cuidado, isso. Gente. Ó. Muito legal, viu? Muito legal mesmo. Tem branco. Olha que lindo esse branco, galera. Sim, a gente vende muito pra daminha, né? O branco, legal. Batizado também. Olha só. Olha esse que aqui, esse. Ele também é R$89,99. O boleirinho à parte, no atacado, da linha do 4 ao 16, a gente vende a R$29,99. Entendi. Então pode comprar o conjuntinho se quiser, se quiser montar, a gente montadinho vende assim, assim, sem o casaco. Ah, não. Eu quero comprar com o casaquinho, porque agora é frio, né? Uhum. É sempre bem-vindo, um boleirinho, as mães que compram sempre. Aqui são com personagens, isso, né? Isso, linhas temáticas que a gente tem um pouco na loja, né? Uhum. Alguns personagens aí também tem que estar conferindo, porque essa linha aqui a gente tá com grade já bem curada, então tudo tem que estar conferindo. E tá com preço mais em conta também, sim, né? R$69,99. Olha que lindo, galera. A loja é sensacional, tá? Gente, nunca tive uma reclamação dessa loja, nunca, tá? Tive um vídeo, uma loja que bateu mais de 500 mil pessoas na internet, não tem uma reclamação, porque esse trabalho é muito sério, tá? Isso é muito importante, né? Sim, com certeza. A gente tem muito cuidado, muito cuidado, né? Com atendimento, com o cliente, envio, finalização do produto com o cliente, pós-venda, né? Vai o próprio produto que o cliente está vendo na nossa divulgação, é aquilo que está sendo divulgado, é aquilo que vai para o cliente. Tá certo. Essa linha aqui, o que é, Tatiana? São as romperzinhas, né? Elas fazem bastante sucesso. Mais pra frente a gente vai ter bastante novidade dessa linha também. No momento a gente tem essas peças aqui. Tá certo. Aqui em cima são para bebezinhos também, né? Uhum. Masculino, que é uma jardineirinha. Aqui é um bodyzinho, né? Nossa, também são muito legal. Muito legal. Esses mesmo, aqui no atacado, R$24,99. R$24,00? Isso. R$24,99, tá? Vou mostrar a linha que colocou no balcão, pessoal. Vou dar uma volta aqui. A linha bebê, né? Só repetindo aqui, pessoal, ó. Então, esse conjuntinho, quanto que é mesmo, tá, que você falou no começo do vídeo? A maternidade, tanto masculina quanto feminina, dessa linha aqui, sai a 45 atacado. 45 no atacado. Tem completo, gente. Todo esse kit, olha, isso. Que legal. Aqui é meia, é? A luvinha. A luva, né, aliás. É, luva, né? Aqui é um paninho, né, um babadorzinho, né? Oh. A mantinha, o macacão e a boininha. E a boininha, certo? Isso. Aqui pra... Esses aqui também faz bastante sucesso na loja, que são os conjuntos pullover, tanto masculino quanto feminino. Acompanha três peças, o body, a calça. Da menina vem a batinha, do menino vem o pulloverzinho. Olha que lindo, pessoal. Olha, que charme. Tem muita variação de cores, pra menina e pra menina também. Que legal, olha que bonito, gente. O sapatinho no atacado sai a R$14,99, tá? R$14,99, R$14,99 no atacado.
A numeração vai do 13 ao 18. Tá certo. Que é bebê, tá, gente? Sim, por enquanto a gente trabalha sapatinho só bebê. Tá certo. Tem mais aqui, gente. Não acabou não, olha só. E tem muita coisa pra mostrar pra vocês ainda, tá? Fica no vídeo até o final, senão você vai perder muita informação importante, isso, tá? Olha só. Essa linha qual que é? Essa aqui é a nossa linha luxo, sair da maternidade, né? Uhum. É, ela acompanha a manta, o macacão, o lacinho de cabelo. Olha só. Tá? Acompanha o lacinho. Essa aqui também. Essa masculina aqui, ela acompanha a mantinha, o casaquinho, o macacãozinho e a toquinha, tá? Essa aqui, no caso, são quatro peças. Certo. No nosso Instagram estão todas divulgadas. Tem mais opção de modelo, mais opção de cor, tá? É, tudo tá certinho. Vou dar uma conferida lá pra ver mais opções, olha, tá? Olha, Beto, essa linha aqui, as mães adoram, tá? Também, ó. Esse conjuntinho aqui, a gente vende muito ele. Tem cliente que compra ele só assim, avulso. Uhum. A blusinha, a saia, e não quer casaco. Completinho com casaco, como tá aqui, ele sai a R$99,99 no atacado, tá? Uhum. Ó, completinho. Ah, Tatiane, não quero ele com casaco. A mãe vai levar ele só assim, no atacado, a R$55,00, tá? Nossa, eu sou lindo demais, demais, a numeração, né, dele sempre vem do PP ao G. As inscrições dos tamanhos que veste cada um, tá tudo no Instagram certinho, uhum, tá? Ah, Tatiane, eu quero só... Isso, aqui, Tatiane, eu quero só o casaquinho. Vendemos também só o casaquinho, tá? Ó, casaquinho super luxo. Vendemos também, tá? Uhum. A mãe quer só o casaquinho. Vende a R$44,99 também. Ah, Tatiane, eu amei esse conjunto. Vendemos também. Quer montar a grade PMG ou do PP ao G? Conforme tem, a gente vende, tá? Legal. A grade, quando a gente fala pro cliente, é todos os tamanhos do mesmo modelo. Isso é a grade da nossa loja, tá? Entendi. Olha só que lindo. Super chique. Nossa, muito lindo. Né? Olha só, pessoal. Aqui tem... A mãe pode usar isso aqui com outras roupinhas, um casaquinho. Monta vários looks. Usa com um meião, uma botinha. Tanto no inverno quanto no verão, a mãe vai estar aproveitando um conjunto desse. Só reforçando que 6 peças só, gente, já é atacado, tá? Atacado. Então não dá pra comprar tranquilamente aí, tá? Ó, aqui nós temos também, Beto, uma linha que é... A gente tem o público do cliente que vem nessa época através querendo o inverno, mas tem o público do cliente que também compra só roupa mais fresquinha do verão, né? É, lugares que... E a gente tem loja. A loja atinge o Brasil todo, tá? Sim, então, quer dizer, tem isso. Vários estados do Brasil que... Várias, né, regiões que necessita de coisas quentes, quentes, e outras que tem uma, uhum, uma necessidade de roupinhas mais leve, né? Uhum. Esses aqui, ele é juvenil, tá? Ele vai do 6 ao 14, tá? Super estilosinho, muito jeans bonito, bom. Né? Vem uma regulagem por dentro aqui no shorts, que é legal para as clientes que gostam, né? Uhum. Mercadoria muito boa. Se trabalhar modelagem boa, grande, ó, tá? Aí tem uma variação de estampas as blusinhas, tá? Olha, lindo esses conjuntos, que lindo também, tá? Esses aqui já é linha menor, tá? Ele, uhum, vai do P ao G, só veste até 6 anos o maior deles, tá? Entendi, olha que lindo, né, gente? Sim, uma graça. Acompanha a bolsinha, ó, no jeans. Olha no, tá, jeans, que lindo, pessoal, isso aqui, olha que legal. Também só, o maior veste do 2 aos 6 anos, maior que isso não tem, tá, gente? Tá certo. Olha, que fofinho. Muito lindo, né? Eles também trabalham com sapatinhos aqui, gente. Quiser comprar os sapatinhos aqui. Olha aqui. Olha a variedade que tem aqui, ó. Certo? Quanto tá custando, assim, em média, os... Sapatinho dessa linha, no atacado, é R$14,99. É R$14,99, né? Verdade, eu tinha falado. Bebeção, tá, gente? Uhum. Olha só. Beleza? De repente você comprou um daqueles kits que a gente mostrou. Se quiser comprar, variar o sapatinho, você pode também escolher, tá bom? Olha só esse azulzinho aqui, galera, ó. R$14,99, ó. Ah, a cliente pode montar aqui, eu vou te dar uma opção, ó, como fica um tissuzinho. Vamos lá. Quero um vestidinho, mas eu quero um sapatinho que combine com o vestidinho. Olha, que legal. Olha, joga aqui, fica super chiquezinho. Gente, só R$14,99, tá? Olha que legal. Você leva o vestidinho PMG linha BB, R$69,99 no atacado. Nossa.
sapatinho R$14,99, já tem um lookzinho montado, só falta o lacinho. Quem quiser vir na loja comprar no varejo, eles também vendem, tá? Aí consulta no privado aí pelo WhatsApp, que eles vão falar tudo certinho pra vocês, tá bom? Essa aqui é a linha blogueirinha, né? Ela tava me mostrando aqui, ó. Ela vai explicar melhor pra vocês, tá? Sim, aqui é uma variação, que nem esse conjunto aqui, ele vem variação de cor na calça, tá, gente? Aqui também, ó. Esse aqui vem variação na jaquetinha. Vem variação do P ao G. P veste 2,3, M veste 4,5, G veste 5,6, tá, gente? Olha, super chique, estilosinho, ó, no jeans, com a camisa. Tem opção de várias cores da camisa. Esse aqui é sucesso na loja também, olha. Super chique. Fica super estiloso. As mães mandam foto aqui e a gente só baba, né? Verdade. Ó, esse também faz sucesso, todo no jeans. Esse aqui a gente vende assim, ó, na grade, vai estar divulgado lá no Instagram, PMG, é um valor, fora da grade é outro valor, tá? Tem muita cliente que tem dificuldade, ah, o que que é grade? Grade pra nós é PMG do mesmo modelo. Entendi. Olha, esse aqui é novidade, chegou, já tá acabando também, gente, esse aqui, ó, ó, lindo. Esse, ó, é moletom, né? Moletom, tem várias cores também, tá? Opção de cores. Ó, esse aqui é no lorex, calça assim. Tudo tem que estar sendo conferido, modelo e tamanho na loja, tá, gente? É só acessar nosso Instagram, selecionar os modelos que tem interesse, manda o print aqui no WhatsApp, a gente atende o pessoal com maior carinho, olha, olha, tá? Olha essa variedade que tem, gente, ó. Certo? Linha blogueirinha, né, tá vendo? Isso, linha blogueirinha. Tem uma infinidade de modelos, gente. Tudo moletom, qualidade boa, tá? Ó, aqui já tem opção de duas cores, acompanha a bolsinha, tá? Tá, já. Ó, aqui também no moletom. A descrição dos produtos tá tudo sempre certinho no Instagram, tá, gente? Tá, joia. Aqui, ó, pra menino. Opção de variação de cores também tem, tá? Pra menino, gente, olha. Isso. Que lindo. A maioria deles vem muita variação de cor. Tá ótimo. Tem mais ali, ó. Vou mostrar pra vocês, tem muito mais aqui, gente, ó, dessa linha blogueirinha, ó. Olha quantos modelos. Loja top demais, tá, gente? Pode vir, se você puder vir conhecer a loja pessoalmente, melhor ainda, tá? Com certeza você vai fazer uma compra com eles aqui, certo? Vamos continuar, tem mais coisa para mostrar para vocês. Nossa, olha só, pessoal, que mais novidade para vocês aqui, tem muita coisa, tá? Pode falar, Tatiana. Ó, aqui é a parte, essa linha de cima aqui é a linha bebê, tá? Até aqui, ó, esse verdinho, bebê. Qual que é a numeração? PMG bebê veste até uns 9 meses. Aqui já tamanho 2 e 3. É um assim, pouco maior esse aí, já, né? Maiorzinho esse, uhum, também. Aqui a gente tem esse macacãozinho assim, ó. PMG 1, 2, 3, 4, 6, 8. Gente, tem variação de cor, tá? Aqui é bebê. PMG bebê. PMG bebê. PMG bebê. Vamos voltar aqui, é, Beto. Vamos voltar. Vou dar um geral para vocês terem uma ideia, tá? Do que falta para vocês, do que tem aqui na loja ainda. Ó, essa aqui é uma linha, uma coleção mais luxuzinha, muito fofa, tá? Uhum. Bebê também aqui, ó. Bodyzinho, tudo com detalhe, coisa de qualidade, gente. Isso aqui acompanha a babadorzinho, tá? Tem variação de cor. Tudo que eu tô vendo aqui, tô cada um... Tô sentindo lindo isso aqui, tem, né? Sim, muito. Isso aqui já é uma outra linha, né? Aqui não. Aqui é linha 1, 2, 3, Beto. 1, 2, 3 também, isso, né? Essa linha aqui é 1, 2, 3... Olha, gente, olha que legal. Isso, vocês são uns casaquinhos, né? Uhum. De pele, pra quem tá querendo uma coisinha mais grossa, quentinho mesmo. São bem quentinhos, olha, tá? Olha que lindo isso aqui, gente. Tá? Esse sobretudo tem variação de cor. Tudo tem, tem no Instagram deles, tudo dá uma checada. Se não tiver, chama no WhatsApp, aí conversa, ó, com a Tatiane, tá bom? Os boys aqui, ó, né? Os menininhos, ó. Os conjuntinhos, olha que legal, gente. Coisa de qualidade, gente. Tem a linha mais em conta, mais simples, mas tem, uhum, essa linha aqui que é uma linha mais elaborada. Essa linha aqui já é uma linha mais em conta, né? Que é do 468, é uma linha mais em conta que a gente tem na loja. Ó, tem variação de cor, cada um tem variação de cor, tá? Ó, 468 aqui. Aqui já é bebezinho. Esse aqui eu tenho 1, 2, 3. É uma linha bem em conta esse daqui, viu? Uhum. Aqui também, ó, PMG bebê, PMG bebê. Olha que fofinho. Nossa, que da hora, hein? PMG bebê. Opa! Aqui, ó.
Aqui já são 4, 6, 8, ó. Essa linha aqui tem bastante, tem variação de cor, ó. 4, 6, 8. Também 4, 6, 8, ó. E aqui é infinito, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aqui já é a linha verão. Olha só. Né? Gente, é muita coisa, tá? Mas eu quero mostrar em detalhes pra vocês terem uma ideia de como tem variedade aqui na loja, tá bom? Gente, então é isso, deu pra vocês terem uma ideia aí, né, da loja. A loja é top demais. Já pode começar a fazer pedido agora, tá? Tô mostrando mais uma vez pra vocês o contato deles aí, o endereço, tudo certinho, tá na tela aí. Tem também informações na descrição do vídeo aqui, tá? Então se você não era inscrito do canal, conheceu meu canal agora, já se inscreve, deixa aquele like no vídeo e ativa o sininho das notificações pra você receber aqui todos os meus vídeos, beleza? Tatiana, muito obrigado, viu? Eu que agradeço. Tomara que seja um sucesso que nem o outro foi, até mais, se Deus Sim, quiser. Com certeza. Valeu, gente, até o próximo vídeo.